Tu sabias que no mês de setembro é celebrado o Dia da Amazônia? E eu, como filha dessa sagrada floresta, quero falar contigo sobre a importância da gente mantê-la viva e também as diversas culturas que são encontradas por aqui. Olá, eu sou Priscila Tapajora, apresentadora do Catraca Livre. E bora falar sobre a riqueza da Amazônia? Muita gente acredita que aqui só tem mato e que a gente cria onça, jacaré, sucuri, macaco no quintal de casa. Mas poucos sabem que além da riqueza da fauna e flora, nós também somos ricos em culturas, diversas culturas. É sobre isso que nós iremos conversar hoje. Aqui há tanta riqueza na música, na dança, na culinária, diversidade linguística e étnica, crenças, histórias populares e muito mais. E eu vou te contar só um pouquinho para te deixar na vontade para te pesquisar. Na música, temos uma diversidade grande que vai desde a cultura popular com o carimbó e o lundu marajoara até a cultura urbana com o brega, a guitarrada e o techno melody. Mas eu vou te falar um pouco sobre o carimbó, que é uma manifestação cultural muito forte na região amazônica, principalmente no estado do Pará. O carimbó é o ritmo e uma dança que tem sua junção influenciada pelas culturas preta e indígena. O nome carimbó vem da língua indígena tupi. Curi é pau oco e membó é furado. E curimbó é o instrumento principal do carimbó. E eu amo carimbó e é lindo de se ver e principalmente dançar. E em cada lugar que vamos, tanto no Pará quanto em outros estados, nos surpreendemos com as variações de carimbó e sua beleza. Tanto no carimbó como em outras manifestações culturais, a vivência e o respeito com a floresta e o sagrado são representados nas letras e nos movimentos das danças. E todas as culturas daqui têm algo em comum: exaltam a beleza e a magnitude da Amazônia, seu povo e o sagrado, mostrando que nós devemos viver em harmonia com a floresta, respeitá-la e, com isso, preservá-la e lutar para que parem de matar ela e seus filhos. E, gente, a Amazônia pode estar muito longe de você, mas ela é responsável pelo ar que você respira. É necessário e urgente que a sociedade mude seus hábitos para que possa viver em harmonia com a floresta. Pensar em um desenvolvimento que não destrua e mate nossa sagrada floresta, nossa mãe. Não temos como viver um futuro sem a Amazônia e seus filhos vivos. Viva o Dia da Amazônia! Amazônia, viva!